E aí, gente, beleza? Aqui quem tá falando é o Vino do Wop Selvagem. E hoje a gente vai trazer mais um X1 de fruta aqui pro canal, né, gente? Com a nossa meta de fazer todas as frutas se enfrentarem. E hoje a gente vai fazer um X1 de fruta que um inscrito pediu aqui para a gente. Tá aparecendo o nome, o print aqui no, na tela, gente. Então vai ser entre gelo versus borracha, gente. Exatamente. A Okidi versus o Luffy, gente. Quem será que leva esse X1, gente? No anime, né? Seria uma cascuda, hein, rapaz? Mas antes de começar o vídeo, gente, se alguém quiser gravar aqui comigo e aparecer aqui no canal, gente, é só vocês comentar aqui embaixo e bora gravar junto, gente. Ou se vocês quiserem entrar no nosso servidor do Roblox, gente, o link está aparecendo aqui embaixo, tá? No primeiro comentário, gente. Ou também, se vocês quiserem também ser membro aqui do canal aqui do Waffle Selvagem, gente, e ter vários benefícios incluindo nesse ser membro, gente, é só vocês ativar na frente do inscrever, gente. Beleza? E bora ajudar o canal Waffle crescer cada vez mais, né, meu povo? Bom, sem mais enrolação, bora começar esse X1, gente. Então, essa é a primeira pergunta: qual que é o melhor pra se farmar? Bom, melhor para se farmar, né, gente? Como a gente sempre fala, né? As melhores frutas possuem os mecanismos que ajuda a gente a farmar, né, gente? Como uma lança, um tridente, uma transformação em algum deus Buda ou algum animal mitológico, que isso ajuda bastante a gente, né, gente? E a fruta do gelo tem o seu tridente de gelo, né, gente? Com o tridente de gelo fica muito mais fácil da gente farmar, né, gente? Que é o famoso golpe de clique que a gente fala, gente. Que a gente não precisa usar os golpes. Você só apenas clica com o mouse e você consegue bater nos NPC, gente. E de bônus ainda, pro CA1, pro CA2, a fruta do gelo é Logia. Então você não recebe dano dos NPC, gente. Você fica literalmente... Os golpes, eles batem em você e não causa dano, gente. Aí você pode pegar a sua tridente e ficar metendo pancadaria no NPC até ele virar presunto, gente. Vai, rapaz, vira presunto aí, meu querido. E a fruta do Luffy, gente, ela não possui um tridente, mas você também consegue ter o Crick, gente. Só que diferente do Crick, você vai dar vários socos, gente. Você vai esticar o seu braço e você vai acertar o NPC, gente, esticando nossos braços, gente. Que é bem legal, gente. Que chama pistola, gente. É muito legal. Você consegue esticar o braço aqui e já era, rapaz. Que é bem útil também, né, gente? Então, em farmar, vou deixar um ponto para as duas, tá bom? Aí, agora pensando melhor em PVP, gente. A fruta do gelo era muito boa, né? Com seus golpes combináveis são muito interessantes. Só o seu zero absoluto salva demais no PVP, gente. Que é o seu V. Cara, você prende o NPC, gente, e você consegue facilmente fazer uma combinação para ele receber dano, gente. É um golpe bem útil para a gente fazer PVP, gente. O jogador em si, ele vai sofrer um dano, gente. E você pode deixar o Tempestade Fria para terminar com o combo que você estiver fazendo, gente. O Tempestade Fria, como é um golpe mais fraco, você pode terminar com ele aqui na fruta. Mas, claro, faz uma combinação com o estilo de luta também, né, gente? Os melhores estilos de lutas, melhor ainda pra você ganhar do jogador, gente. Já a fruta da borracha, gente, assim, ela até que você consegue fazer ganhar, enfrentar jogadores no PVP, gente. Tem uns golpes interessantes, né? Tem o Apressar-se, aquele que dá vários socos ao mesmo tempo. Canhão, que você joga o braço para trás e depois a gente faz um mega bomba e joga o NPC para longe, o jogador. Aí, no geral, como dá para você enfrentar um jogador, gente? Então você pode utilizar no PVP, gente. Só que, no entanto, a fruta do Luffy vai sofrer um rework logo logo, gente. Vai ter o seu Gear 5. Com Gear 5 vai ficar melhor ainda, né, gente? Para quem não assistiu o anime, assista o anime que vocês vão entender como que é os golpes do Gear 5, gente. Claro, não vai ser igual a do anime, gente. Mas vai ter a mesma pegada, gente. E se tiver a mesma pegada do Gear 5 do anime, rapaz, a fruta vai ser muito roubada, gente. Vai ser forte demais, cara. Aí agora pensando em se locomover.
Aí a do gelo, ela possui dois se locomover, tá? Você tem o patinação no gelo, que você consegue correr pelas ilhas de terra ou também pelo mar. E meio que você fica rapidinho. Você meio que cria dois patins e você começa a patinar pela terra firme e pelo mar, gente. Que é bem útil pra gente se locomover e chegar rapidinho, gente, ó. Você consegue tanto no mar quanto na terra, gente. Ou se não, você literalmente só cai no mar, gente. Você tem essa barreira de gelo te protegendo e você sai correndo apertando o seu quê, gente. Você também pode usar esse golpe sem problema, tá? Já a fruta do borracha, gente, ela não possui um meio de se locomover. Só que, no entanto, ela possui estilingue, gente. Se você esticar todos os seus braços e com bastante tempo segurar o botão, gente, você vai sofrer um tranco e você vai voar para outra ilha, gente. Talvez você não chegue literalmente na ilha, gente. Aí você vai ter que apertar os seus dash aqui e você vai chegar na ilha, tá, gente? Ou apertando o espaço mesmo, que você vai dar vários pulos. Porque você vai estar com a força te empurrando ainda por causa do estilingue, gente. Mas você pode chegar nas outras ilhas. Mas claro, você não vai chegar daqui até a ilha da Big Mom rapidinho, gente. Você vai ter que parar nas ilhas por ilhas até você chegar na ilha da Big Mom, tá, gente? Você vai fazer um turismo de ilha por ilha, tá? Aí sim você vai chegar na ilha que você quer, tá bom? Aí agora pensando em caça-bonte, gente. Aí eu prefiro a da do gelo, tá? Do gelo é mais eficaz do que a borracha, tá? Pra você fazer um PVPzinho, você até pode usar ela, porque é uma fruta que tem uns golpes interessantes. Mas pra defender o seu bonte em si, cara, não é tão legal, gente. Nem pra você caçar. Porque, cara, se o jogador tiver com uma fruta bem clara, sei lá, e tá de dog, e você tá com a borracha, cara, nossa, vai ser um estrago, cara. No anime já foi um estrago. Então vai ser complicado você ganhar o bonte daquele jogador, gente. E já do gelo em si, como ela possui uns golpes que ajuda demais, gente, a caçar bonte. Zero absoluto, você vai prender o jogador. Você prende o jogador e você rapidamente faz uma combinação pra ele receber dano, junto com o seu estilo de luta. Ou com os próprios golpes da do gelo mesmo, gente. Então, como você caça a bonte, você quer ganhar o bonte do jogador sem precisar de tanta dificuldade, gente. Eu recomendo a fruta do gelo, tá? A fruta da borracha em si, ela não é tão eficaz que nem a fruta do gelo, tá bom? Aí agora começando a analisar seus golpes, os golpes mais fortes. Começando pelo Z, aqui na do gelo, a gente tem o Tempestade Fria, que é um golpe que a gente cria um redemoinho de gelo. Não é tão forte, mas você pode utilizar para terminar algum combo, tá, gente? Você faz um combo legal com seu estilo de luta com sua fruta. E depois você termina com esse Z, já que ele não é tão forte. Então você pode usar ele para terminar algum combo. E na borracha a gente tem o canhão, gente. Que a gente joga os braços para trás. E depois a gente faz um efeito e depois joga os braços pra frente, jogando NPC pra bem longe de você, gente. Que é bem eficaz até, gente. Eu prefiro mais esse golpe em si do que fazer uma tempestade fria que não causa muito dano, gente. O dano da borracha em si é maior que o da do gelo, tá? Aí agora temos o X. Aqui na do gelo a gente tem o surto gracial, né? Que a gente cria esse arce bag que tem distância e é bem rápido. O jogador não consegue nem pensar em tentar fugir, que você já acertou o arce bag nele, que é bem útil. E na borracha a gente tem o esmagar, gente. Que a gente meio que joga a nossa perna lá pro céu e depois a gente desce esmagando o NPC ou o jogador no chão, gente. Até que é legal esse golpe em si da borracha, mas, cara, é fácil de você errar esse golpe, tá, gente? Você tem que você tem que mirar certinho no jogador e tem que ver a distância certa que você tá, gente. Senão vai cair no NPC e não vai acertar literalmente aonde o jogador ou o NPC tá, gente. Ele vai chegar meio próximo, tá vendo? Mesmo o surto gracial que ele tem distância não chegou naquele NPC ali, tá vendo? Se você parar pra pensar, então, os dois é mais... É de distância, mas não é tão distância, tá?
É pouca distância, mas como o da gelo é mais rápido, gente, é uma coisa instantânea, eu prefiro mais o da gelo do que o da borracha, tá? Aí temos o C, aqui na do gelo, a gente tem um dragão congelado, né, que a gente cria esse golpe aqui, que a gente consegue criar um lago congelado e com vários espinhos, então a gente consegue atordoar e causar dano nos NPC que a gente estiver enfrentando, ou usar esse golpe para fazer combo, que é bem útil no PVP, né? O golpe do gelo em si são muito, praticamente todos são bem úteis, gente. E na borracha a gente tem o apressar-se, que a gente vai dar vários socos no NPC. Você segura o C e você solta vários socos ao mesmo tempo, gente. E o dano vai acumulando a cada soco que você acerta no NPC ou no jogador, gente. Que é bem útil pra demais este golpe, gente. Aí eu vou deixar um ponto também para as duas, tá? Aí temos o V, na do gelo, zero absoluto, que é o golpe top zero, que a gente atordou o jogador, o NPC, ele não consegue sair. Só que você não causa dano, tá, gente? É um golpe de suporte, tá? Você só vai congelar o NPC e você logo em seguida tem que usar os seus outros golpes para fazer uma combinação, tá? E na borracha tem o transformação, gente. Você vai se transformar em algum gear da fruta do Luffy, gente. Como é um bônus da fruta em si, com a transformação o dano vai ficar um pouco mais forte com os seus ataques, tá, gente? Então fica um ponto também para as duas, tá? E aí temos o F, na do gelo tem o patinação no gelo, que a gente consegue correr rapidinho aqui com a do gelo, tanto em terra firme quanto no mar. E na borracha a gente tem o estilingue, gente. Você vai meio que virar um estilingue e você vai dar um pulão bem alto e parar na outra ilha vizinha, gente. Que você pode utilizar também para se locomover. Aí agora pensando melhor no em combo. Aí as duas frutas são boas. Só que no entanto eu não sei se a combinação da do Luffy é tão eficaz que nem a do gelo, tá, gente? A do gelo é mais eficaz por causa do seu zero absoluto. Você meio que vai congelar o NPC. Então, congelando o NPC, você pode fazer uma combinação de qualquer jeito que você vai acertar o jogador, gente. Porque ele vai estar congelado naquele lago, gente. E a do Luffy em si, você também consegue fazer combinação, gente. Só que como eu disse pra vocês, não sei se você vai garantir a vitória, tá? Mas você pode treinar bastante que você pode ganhar daquele jogador, tá, gente? Pra terminar com o melhor no geral, vou deixar aqui pra vocês responder o que vocês acharam melhor no geral. Se vocês preferem a fruta do gelo, uma fruta Logia, o CA1 e o CA2 ela é muito boa, que você não recebe dano. Ela é boa pra se locomover, ela é boa pra fazer PVP, ela é boa pra caçar bonde. Ou a fruta da borracha, gente. Ela também ela é boa pra farmar, boa pra fazer PVP. Só que não é boa pra caçar bonde, gente, porque em si os golpes dela são mais fracos do que as outras frutas, tá, gente? Mas com a sua rework, talvez, se ela ficar parecida com a do anime, rapaz, a fruta vai ser muito forte. Vai ser nível dog, gente. Beleza? Bom, gente, meta concluída, a fruta do gelo ganhou esse X1. Espero que tenham gostado aí do vídeo. Se gostou, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos e até a próxima, nisso. Beijo aí do Titio Vini.